Acaba que eu não quero morrer assim, ó. Quer pular da lei. Morrer com brincadeira, brincadeira de maluco. Eu morrer ou quebrar uma perna. Eu quebrar uma perna com a brincadeira. Está tudo lá em casa, está do outro lado. Onde ele está ali em cima. Virando para trás, virando para trás, velho. Meu pai, você tem misericórdia. Meu Deus. Quebrar ali a coluna, fica ali parado, dando trabalho. Vai pagar com o cara de uma hora dessa. Eu não gosto de ninguém, é um negócio disso. Chegou lá até uma agonia. E agora tá sentado. Isso é um perigo, todo jeito é perigoso. Pra cair de costas ali, ele vê. Todo jeito é perigoso. Com a cenoura e recupere sua visão em 7. Tá sofrendo com pedra no rim? Hoje é o último dia. Olha o que aconteceu com essa senhora na hora que se batizou nas águas. Se você comer casca de batata doce por uma semana, veja o que acontecerá com o seu corpo. Poucas pessoas sabem.